Querido telespectador, muito boa tarde com vocês, mais um programa Voz do Povo, o programa da família xinguarense. E hoje nós queremos agradecer em especial toda a população de Xinguara e também de toda a nossa região. Você que está sempre conectados aqui no nosso programa. O programa Voz do Povo, ele visa levar informações e conhecimento para todos os nossos telespectadores. E hoje é um dia muito especial, porque chegou o verão, chegou o tempo das praias, do pontão, e com isso, nossa entrevista hoje é recheada de novidade. Nós vamos tratar aqui do maior órgão do nosso corpo, é isso mesmo, a nossa tão querida, sensível pele. E conosco está aqui a doutora Diana Melques. Muito obrigado pela sua presença, pela sua participação, doutora. E seja muito bem-vinda ao nosso programa. O programa Voz do Povo tem muita alegria e a satisfação de ter principalmente os profissionais ligados na saúde, levando informação para toda a população de Xinguara. Eu que agradeço, Marcelo, pelo convite, por estar aqui, para poder passar essas informações. Ok, muito obrigado. E nós vamos começar aqui, doutora Diana. Nós temos muitas perguntas aqui do nosso telespectador. E uma pergunta, assim, acho que veio bem, é uma pergunta bem propícia para o início do nosso bate-papo, que é como cuidar da pele nesse veraneio, nesse verão, as praias estão aí, qual é o cuidado que as pessoas têm de ter, doutora? Bom, no veraneio agora, nosso cuidado maior é com o sol, né? Que o sol, ele é muito bom, muito benéfico, mas para a pele, ele nem sempre é tão benéfico. A gente sempre orienta usar bastante fotoprotetor, usar a cada 3 horas, evitar a exposição do sol das 10 da manhã até as 4 da tarde, onde tem maior índice de radiação ultravioleta, para evitar câncer de pele no futuro e as lesões de pele. É, hidratar bastante. Hidratar, quando a gente não fala de hidratar ficar muito tempo dentro d'água. Porque quando a gente fica muito tempo dentro d'água, a gente desidrata a nossa pele. Hidratar tomando muito líquido, muito suco, para não ter desidratações. Evitar aquelas comidinhas de caixinha que a gente leva para a praia, que pode acabar acontecendo alguma contaminação, para não ter as diarreias. É, usar muito hidratante na pele, evitar ficar usando aqueles bronzeadores, porque além de potencializar as radiações ultravioletas, podem causar queimaduras, tá certo? Então, eu acho que é só o básico da... Olha, informações realmente aqui preciosas. As pessoas têm um hábito, doutora, de levar essas coiseiras, né? Usando um termo aqui muito baianês, coiseira. Coiseira quer dizer essas coisas aí que não tem sentido nenhum e que no final vai prejudicar muito a pele, né? Como você colocou. Exatamente. E tem uma pergunta aqui, porque quando nós falamos de veraneio, de exposição ao sol, como prevenir das micoses da pele? Porque isso aí é um negócio que está assolando muitas pessoas, né? Preocupando. Exato. Acontece bastante, principalmente nessa época do ano. Nossa pele, ela produz o suor e produz o sebo, que é uma defesa do nosso organismo. Quando a gente fica com a pele muito molhada de suor, com muito aquele sebinho que a gente produz na pele, que é fisiológico da pele, o que isso vai acontecer? Na nossa pele também vivem algumas fungos e bactérias que vivem naturalmente no nosso ambiente. Só que quando a nossa pele fica muito oleosa e muito suada, esses fungos, eles acabam formando placas e formando as micoses. A mais comum que a gente vê é a pityriasis versicolor, que o pessoal chama muito de pano branco. E que depois dá um trabalhão para conseguir fazer a pele voltar à cor normal. Então, o que a gente sempre orienta? Deixar a pele sequinha, evitar ficar passando muito óleo na pele. Se não conseguir meio-dia, tomar um banho, fazer algum asseio, tirar o excesso de oleosidade da pele. Preferir o uso de filtros solares que sejam com um toque mais seco, principalmente na face, no tórax anterior e tórax posterior, que é a nossa área seborreica, onde a gente produz mais sebo, tá? Olha, doutora, vendo você ter essa pergunta, essa resposta realmente muito importante, e a questão hoje da pessoa colocar, então, o que eu pude perceber nas suas informações, que por sinal eu tenho certeza que todos os nossos telespectadores estão ali, ó, anotando tudo, porque a doutora Diana hoje tem muita coisa aí que ela vai passar para os nossos telespectadores. Com relação ao seguinte, o excesso de... Porque tem pessoas que começam, pega isso, pega aquilo e pega tudo, porque
a vizinha falou, porque o amigo fez, e começa a passar. Então a nossa pele, ela não aceita toda e qualquer coisa, sem uma orientação do dermatologista, a pessoa não deve, então, estar passando coisas que realmente está fora do padrão indicado pela área dermatológica, não é isso? Exatamente, porque cada um tem um tipo de pele, tá? A pele é um órgão, cada um tem um tipo de pele. Tem um que tem uma pele mais moreninha, tem a pele mais branquinha, que nem todo creminho que a gente usar para pele morena, a gente pode usar na pele branca. É, também tem o tipo de pele mais seca, pele mista, pele oleosa. Aí aquele creme que a sua mãe está passando, nem sempre é o creme que a gente vai passar para a criança, que também tem outra diferença entre os cremes que a gente passa para as crianças, para os adultos, para as gravidinhas, que a gente não pode usar todo tipo também. Tem gente que tem pele mais sensível. Então aquele creminho que a tia está usando e clareou a pele e melhorou bastante a pele. Você não sabe como funciona a sua pele. Você vai usar um remédio. Geralmente são medicações, aquelas pomadinhas que a avó tem na gaveta. São remédios, são medicações. E que tem efeitos colaterais como medicação mesmo. Então a gente tem que ter cuidado na hora de usar também essas medicações. Olha, informações realmente valiosas. Então, para todos os nossos telespectadores, é o seguinte. O que a doutora Diana está colocando aqui é que cada pele tem um tratamento. Que nem toda medicação ou uso de protetores ou de creme, ele, para uma pele, ele faz um efeito positivo, mas para uma outra já não tem o resultado. Exatamente. Então, olha, são informações preciosas e nós estamos chegando mais ao final do primeiro bloco e eu quero agora ir, nós vamos direto para o intervalo comercial, não saia daí. Daqui a pouquinho nós estamos de volta com a doutora Diana, médica dermatologista do Centro Clínico Silver, que daqui a pouco, no final, nós vamos falar desse local. Tá joia? Até daqui a pouco. Queridos amigos de Xinguara, estamos de volta com o programa Voz do Povo, o programa da família xinguarense. E continuando com a nossa entrevista, que o bate-papo aqui está muito gostoso, com a doutora Diana Melques, que ela é médica do Centro Médico Silver, que daqui a pouquinho nós vamos falar um pouquinho desse local, onde as pessoas com certeza vão buscar, né, mais informações. Doutora, nós temos aqui uma pergunta agora do nosso telespectador. A questão é o seguinte, nessa época agora é muito comum a questão do uso de frutas, uso de limão, laranja, isso pode queimar a pele? Sim, as frutas cítricas, outra queixa muito comum que tem agora na época do verão, são as fitofotodermatoses. O que é isso? É a queimadura da pele causada por uma fruta cítrica e a exposição à radiação ultravioleta. Aí está lá a mãe fazendo o peixe na praia, ou a caipirinha, e vem a criança, ela pega na criança, pega na perna dela e vai para o sol. Depois, no outro dia ou mais tarde, a pele fica vermelha, faz bolha, então tem que ter muito cuidado. Com o picolézinho de limão lá do filho brincando no sol, com a caipirinha, com o temperinho que a gente coloca lá na saladinha, que coloca no peixe, tá? Então tem que ter muito cuidado, porque acontece muito nessa época do ano, são as queimaduras por uso de frutas cítricas. Olha aí, pessoal, tá vendo aí? Então, muito cuidado, principalmente na questão das frutas, né? Cítricas. Exatamente, frutas cítricas, principalmente caju, o limão. Limão, né? Limão é realmente muito gostoso, é muito bom quando colocado junto com leite para tomar. Mas o cuidado no manuseio, né? O manuseio exatamente. Com essa fruta. Pode até fazer o uso, não pode expor a radiação ultravioleta, pegar sol com ela. Colocando em contato com a pele, né? Exato. E nós vamos falar aqui agora da questão, por sinal, essa pergunta aqui do nosso telespectador, ela até realmente, eu sou o primeiro que quero estar muito atento às respostas aqui da médica dermatologista, doutora Diana, com relação ao seguinte, como tratar a queda de cabelo? Nossa, doutora, eu vou te falar, agora esses últimos 6 meses eu estou prestando atenção que meu cabelo está caindo muito. Então, essas informações aqui vai servir tanto para todos vocês. Eu sou o primeiro que vou aqui estar com essas informações na mão. Você poderia falar um pouquinho mais sobre isso? Tá certo. A queda do cabelo tem diversas causas. A principal de todas, ganhando no ranking número 1, é o estresse. Segundo, as dietas. Por isso que as pessoas que começam a fazer dieta, trabalham muito, correm muito,
tem muita queixa de queda de cabelo. A queda de cabelo mais comum é o eflúvio telógeno, que é aquela queda do cabelo esporádica, que vem, cai muito cabelo, a gente trata e volta a nascer o cabelo, tá? Existem outras quedas de cabelo, como a alopecia androgenética, que é a calvície, que para elas também tem tratamento medicamentoso. Agora, dessa mais comum, que é o eflúvio telógeno, primeiro, tem que investigar a causa, porque pode também estar associada a doenças da tireoide, anemias, déficits nutricionais. Então, tem que investigar a causa, melhorar a qualidade de vida, melhorar a alimentação. E, se tiver alguma doença, tratar a doença de base também. Olha, tem uma coisa aí que realmente você falou com muita propriedade, doutora, com relação ao seguinte, ao estresse, né? Hoje a maioria das pessoas, doutora, está estressado. Exato. No meu caso, eu vou dizer com sinceridade, não é o estresse, porque graças a Deus, se tem uma coisa que eu não tenho na vida, é o estresse, né? Eu sou uma pessoa de bem com a vida. Mas para isso acontecer, eu tenho uma disciplina, tive uma disciplina de vida. É o inimigo número um. O inimigo número um. A primeira causa das quedas de cabelo é o estresse. Olha aí. Então você diz isso que o estressado, então fique mais calmo. Exato. Controle mais a vida. Exatamente. O amor, os negócios, o espiritual, né? Exato. Tudo isso contribui para que a pessoa não tenha estresse e automaticamente não venha ter esse problema tão sério que é a queda de cabelo. Doutora, mas continuando aqui, eu quero entrar num assunto agora que eu acredito, assim, que é um assunto muito sério, né? Que é um assunto relacionado, as pessoas falam assim, o câncer de pele é um câncer difícil de pegar, é um câncer de pele para quem é moreno não acontece. E eu queria que você explicasse, como saber se uma pessoa tem, de fato, câncer de pele? Quais são os sintomas? Tá certo. Existem dois tipos de câncer de pele, o melanoma e não melanoma. Vamos começar pelo que é mais comum. O mais comum é o câncer de pele não melanoma. É aquele branquinho, aquele que não tem um pigmento. Esse é muito comum na nossa região, porque a predisposição que para se ter é pegar sol, radiação ultravioleta. E aqui a gente tem muita radiação ultravioleta e a nossa cultura não é de se proteger muito no sol. Não é de fazer uso de protetor solar corretamente. Então, o índice de câncer de pele hoje, não melanoma, que é o carcinoma basocelular, o carcinoma espinocelular, é muito frequente. Então, quais são as características de um câncer de pele não melanoma? Câncer de pele não melanoma, geralmente aparece aquela pintinha, um nódulozinho vermelhinho com vasinhos em cima, ou então aquela ferida que não cicatriza, que vai e fecha, volta a ter a mesma ferida, cresce de tamanho. Tá? Geralmente está em região mais exposta à radiação ultravioleta, então está mais no rosto, nos braços, no tórax, nas costas de quem trabalha no sol quente sem camisa. E tem o câncer de pele melanoma, que é um pouco mais agressivo, esse tem que ter uma predisposição genética um pouco maior, que não depende só ser branquinho, não. Tá? Esse é fator genético, qualquer pessoa pode ter. Tanto é que Bob Marley morreu com câncer de pele melanoma. Tá? Então, o melanoma é aquela pintinha que você tem que mudou de cor, mudou de tamanho, começou a sangrar, mudou de forma, começou a crescer rapidamente, tá? Então, você tem que estar de olho nesses sinais, tá certo? E com isso, a prevenção, né? Prevenir é mais barato, menos doloroso. Exatamente. Do que tratar. Então, o cuidado com a nossa pele, ela é muito importante. Queridos, queremos agradecer mais uma vez a presença de todos os nossos telespectadores. Nós vamos para mais um intervalo comercial. E não saia daí, daqui a pouquinho, aqui com a nossa entrevistada de hoje, doutora Diana Melques, dermatologista do Centro Médico Silver. Até daqui a pouco. Querido telespectador, estamos de volta com o programa Voz do Povo, com a entrevista com a médica dermatologista, doutora Diana Melques. Eu queria ver com você, doutora, a questão seguinte, com relação às unhas. Hoje, principalmente as mulheres reclamam muito dessa questão. Como fazer quando as unhas estão frágeis, quebradiças? O que fazer quando isso acontece? Bom, as unhas, quando elas estão frágeis, pode ser um sinalzinho de alerta de alguma hipovitaminose, diminuição, alguma dieta muito restritiva, deficiência de alguma vitamina.
Mas o mais comum do dia a dia é aquela mulher que lava muito as mãos, usa muito detergente, desinfetante, entra em contato e a unha também desidrata. Então, o melhor seria ter uma alimentação mais balanceada e começar a hidratar também as unhas, ficar tanto muito tempo com o esmalte também, retirar os esmaltes, usar hidratante nas unhas, como a gente usa na pele também. Olha aí, o cuidado que nós temos de ter, né, doutora? Exato. Com as mãos, que está ligada à pele. Outra pergunta aqui, como faço para tratar o suor das axilas e, de repente, aquele cheiro forte? Tem algum cuidado com relação a essa parte? Tem sim. A hiperidrose, que é o aumento do suor, tanto das mãos, axilas, pés, é uma predisposição genética. A pessoa já tem uma predisposição a ter aquele aumento do suor nessa região. E aí, para tratamento, a gente geralmente usa os desodorantes manipulados, que a gente acaba fazendo desodorante um pouquinho mais forte, uso de medicação oral, também pode ser feita toxina botulínica, que é o Botox, que a gente pode fazer também na axila, com resultado muito bom, os pacientes fazem uma vez ao ano, e até o tratamento cirúrgico, que dá para fazer cirurgia para melhorar a hiperidrose. Porém, quando ela tem o cheirinho, aquele odor que a gente, às vezes, acaba se incomodando um pouquinho, que é a bromidrose, é que a axila fica muito tempo suada e as bactérias crescem lá. Por isso que dá um cheirinho, a gente tem que tratar. Tem medicação e tem como se livrar do cheirinho também. Olha aí, então se você tem um cuidado especial, não custa caro, é só cuidados, né? Exatamente. É cuidados. E temos uma pergunta aqui agora que eu acho muito interessante, principalmente para os jovens. E eu vejo que nem só os jovens, de repente você vê um adulto com esse problema. É como tratar a acne? Principalmente nos adolescentes, é muito. Exatamente. A acne é uma questão muito comum, né? Principalmente na adolescência, onde tem aumento dos hormônios, por isso que tem esse episódio na vida que tem acne. Primeiro de tudo, é uma alimentação sem tantas calorias, que é o que piora a acne, sem muito chocolate, muito leite, seus derivados, e deixar a pele mais sequinha, uso de fotoprotetor sequinho para não deixar a pele tão oleosa, diminuir o uso da maquiagem, retirar a maquiagem à noite. E caso não melhore, às vezes a gente precisa de medicação também. Aí tem que passar em consulta para a gente ver o grau da acne e a medicação que é necessária. Olha, então, queridos telespectadores, vocês perceberam que você tem que ter o cuidado, mas não esquecer, dependendo da gravidade, procure um especialista, procure um dermatologista para você realmente ter mais informação. E aqui a última pergunta, doutora. Com relação a uma parte assim muito interessante, eu acho que principalmente as nossas telespectadoras, né? As mulheres que sempre estão conectadas conosco. Com relação ao seguinte, eu fiz química no cabelo, fiquei com o rosto inchado, o que faço para não ter novamente? Isso acontece demais. Eu acho que é uma das causas que mais talvez seja procurada dentro da sua clínica, é nesse Exatamente. Sentido aí. Exatamente. Existe muito dermatite de contato, é a alergia ao contato com a substância. Quando isso acontece, primeiro a gente tem que tratar o evento agudo, para não ter a queda do cabelo junto com o evento de alergia. E aí depois é bom a gente investigar a causa, qual o produto que você não pode entrar em contato, para não entrar em contato novamente, porque toda vez que entrar em contato, a alergia vai ser um pouquinho pior. Então, era bom fazer um testezinho de alergia, descobrir qual é o produto e retirar ele para não entrar mais em contato, porque toda vez que entrar em contato, vai ser pior. Olha aí, que show! Bom, doutora Diana, nosso tempo aqui ele é tão curto. Olha, tantos assuntos, né? No intervalo eu estava conversando com ela, é muita coisa que as pessoas precisam saber, mas outras vezes nós vamos te trazer aqui para você dar mais informações, principalmente para o nosso querido público. E, doutora, eu quero agora que você faça as suas considerações finais. E eu quero te agradecer por ter atendido o nosso convite e ter prestado informações de tanta relevância para o nosso querido telespectador de Xinguara e de toda a região. Marcelo, eu que agradeço o convite. Fico muito lisonjeado pelo convite de um programa que tem tanta repercussão na cidade. Eu agradeço bastante, estou sempre à disposição. Olha aí, pessoal, e eu quero aqui agradecer a todos vocês que sempre estão em sintonia conosco. Você também que quer participar, é simples, é só você entrar em contato no 992440909. E eu quero aproveitar aqui que com tanto carinho nos deu o privilégio de estar atendendo o nosso convite, a médica dermatologista que foi a entrevistada de agora, que é justamente a doutora Diana.
é médica dermatologista. Ela fica no Centro Médico Silver. Fica na Rua Brigadeiro Eduardo Gomes, número 190, no coração da cidade, né? Então, na hora de você buscar um esclarecimento, tirar qualquer dúvida, não esqueça. Centro Médico Silver, com a doutora Diana Melks. O nosso muito obrigado a todos vocês. E amanhã, neste mesmo horário, estaremos de volta com o programa Voz do Povo, o programa da família xinguarense.